Polo, PHzinho. Elton e Jordan. Ai, meu Deus do céu! É brincadeira que tá aprontando, Elton, é, rapaz. É ignorância não, né? Que aqui ignorância, não. É, Turzinho já se despede, hein? É contra o time do Crusher. Rapaz. É isso mesmo. É o time. O time do rubro negro. Oh, já caiu o Jordan. Um abraço! E o time do Crusher tapa! Nossa, bag no contra. Só tem mais um view, hein? Do time do Elton. Eita, nós! o time do Crusher tá demais. O time do Crusher não. O time de quem? É <laughs> Super Crusher! Super Crusher! É ele! É isso! <laughs> Força ali do Turzinho chegou e somou demais. Agora o time do Elton com um JJ. Já tem trocação agora do time do Black, hein, Samucão? É, vai que é sua, Black. Vamos ver se ele doutrina. Já, final... Já vai finalizar. Já deitou o GG e o GG volta pro live. O GG é uma das equipes que precisa pontuar muito, né, cabelão? Tá bem complicado para eles, né? Exatamente. E aquilo: só tem um novinho agora segurando a mão de Deus. Ou faz highlight ou vai ser eliminado. O novinho tá na tela. Tem ali os adversários na casa L, no andar de cima. No... Aqui é o TR. Então, logo ali é o primeiro andar, né, cabelão? Exato. <laughs> ou será que não? <laughs> Vamos embora! Já pensou a garena desenvolve desenvolve mapinha com casa com subsolo e tudo? Que coisa ainda que ia ser? Ia é ser louco, hein? Nossa, Aquele... não tem pra onde fugir. Nossa, já pensei. Derrumando o Bagno. Ali que foi o último jogador do time do crush que tava vivo. O time do gato segue vivo. O time do Serau atropelou. Ali. Toma. O time da Barbizinha. Foi o primeiro. Safe fechando. E vai ter que correr ali, hein? Ali vai ter que correr, porque é o time de quem ali, meu Deus do céu? É o do, do Crusher. É o Bagno, ele mesmo. Shake caiu para gás. E agora o gás vai castigando o Bagno. Shake é eliminado e a galera cravada só esperando. E a safe completa. Não, mais ou menos aberta. Tem ali uma, uma pedrinha do treinador, É isso mesmo? Pera aí, já voltamos. Vamos embora. Olha o time do Serão atropelando todo mundo. 9 a bate 10 agora com nossa papai. Um Maria, caminhão chamado Tincerol. Sem freio, não tem nem ABS, nem ESP, nem controle de tração, estabilidade. pastilha do freio já tá acabado, freio a disco já era. E chega dessa piada horrível. É, mas é o seguinte: trocação agora pesada do time do Serol contra o time do Gato e aquilo. Vamos para cima, porque é um 4x4, Samucão. Vem, vamos embora, vamos lá. Rico, rico, gato rico. <laughs> Olha o gato, será que troca? Tem que subir o, o capa, hein? Olha o gato no confronto direto, rapaz, tá focado milhão, hein? Será que... Oh! Não foi, foi ele sim! Põe na conta! É brincadeira o que esses caras fizeram aqui, cabelão. Jogaram muito, atropelaram o time do Serol, foi um bololô todo e no final das contas, buie do time do gato. Exatamente. Tava ainda ali na, na meiota da, da classificação. Poderia manter a regularidade e conseguir essa, essa classificação tranquila. Só que na primeira partida já encontrou com o time do Gu que passou o Serol, então não teve jeito, né? É, aí já viu. Elton! Eliminado! Olha quem tá ali, Trembala, gato, Gizão e 2-9. JJ. É, com essa o time do time aí. Do Elton aí, ó. Coisa boa, trocação pesada. Vamos embora, já espoltou o gato. Nossa, Jordan. Strafe subiu capa e volta ali com o C de HP, mas a trocação tá na vantagem do time do gato. Vamos embora. Elton já se despediu, tomou uma pedrada de lado. Os jogadores vão se isolando. Vamos ver agora como o time do Elton vai jogar, porque tá com um a menos, cabelão. E aí a vantagem, obviamente, na mão dessas lendas aí do time do gato. Exatamente, e é um time que tá jogando bem, conseguiu garantir o buia da primeira partida e não quer perder, não, Samucão, tá jogando para ganhar. E ó, tô gostando de ver o gato no Emulation Champions, hein? Tá amassando, não tá correndo do fight, tá indo pra cima, é isso que a gente quer ver. Eu, um dia, eu tô achando que o gato vai jogar a NFA a Copa, vai botar ele de reserva lá, caso precisaria, entra. Confia, confia, confia. Cabelão, só de pensar, hoje é quarta, segunda-feira já começa. Já, na bala. Meu Deus do céu, e olha aí, JJ, J, subiu o capo, derrubou! Zicamos! Gizão e Gato foram pro chão. O Dila, granada é boa demais, será que derruba mais um? O Dylan vai voltando para correr. Opa, pegou o Gizão! Caiu o Tino, Jordan derruba, garante a bate pra cima do Gato e o 4x3 vira a vantagem de 3x2 ou 3x1. 3x1 agora, só sobrou trembala. o Trembala. Nossa, o time do Elton Doutrinou demais agora, Cabelão. É, meu parceiro, e agora, Trembala. Coloca carvão aí e vai. Tic, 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 tic. Uh, uh, vai embora, Não. doidão. É Maria Fumaça, Cabelão? É isso. Você passeou de Maria Fumaça já, Cabelão? Nunca, mas tem uma vontade. Shut down. Nossa, um abraço. O time do GG. Volta pro lobby, time do Dantes, que caiu cedo na primeira partida, já se recompõe, joga muito bem. Quatro abates pra eles, mantém todos de pé. E é isso, cabelão. Nós vamos dar um rolê de Maria Fumaça all together. Vamos que vamos. Gostei. Insano. Insane. E insane. É vamos embora. É insane, Z, Z Trash. o Rene caiu. Vamos embora o time do Bochecha contra o time do Black. Pura doutrinação Vai que é sua, Z Trash. Opa, garoto! Pula, sai do chão. É o bonde do Bochechão. Gostou? Ó <laughs> o oh, Black. Olha ele aí, ó. Mandando aquela doutrinada pra cima. Nossa, ele matou o Ryan, que é 444 também. Vai finalizar, vai pegar de lado. Corre, Black, pelo amor de Deus! Olha Eu aqui cheiro. o que o Black tá fazendo! Levou mais um! E despacha o time do Bochecha! O time do Black vai encaminhando a vaguinha para final, hein, cabelão? Com certeza. é aquilo, o time do Buxa que tinha a possibilidade de ir Tentar garantir a vaga é, da final, infelizmente, tá caindo.